going in. I ain't running, I'ma come and tell you anyone can get to talk about it, cause I really live it. All the nights on the mission, no fear, no hope in my vision. Don't need no intervention. You ain't down the ride, there ain't even no words to come out, point them out, and they all gonna be missing. Y'all wonder why I'm still here, like I'm fooling on the day. Like a fool if you met me, you tried to be brave and step up, but your crew is too scary, cause I'm too legendary. It's what we go hard for. I'm rocking your block, you want to get knocked off. I'm taking your place, yeah, I'm making my property. Maybe a game that you probably deserve your life for me. So it's only right for me. Annihilate a myth, they get my way of sight. And keep them up off of me. A weakness in you won't make an appetite. Anytime I get into it, I be looking at them, looking pitiful and unconditioned, that be critical. Bolo não ficou muito legal, mas isso é o que menos me importa no momento. Eu sei que amanhã onde eu vou levar ele e as crianças vão adorar e vai acabar em menos de 10 minutos. Mas eu quero falar sobre uma coisa aqui muito mais importante que o Bolo. O Bolo, na verdade, foi só uma desculpa pra falar dele. Eu vou falar um pouco sobre a minha relação de amor e ódio com esse jogo. O jogo é muito bom, fazia tempo que eu não tinha vontade de jogar videogame, igual eu tô jogando agora, jogando ele. Do jogo em si mesmo, eu não tenho do que reclamar. Mas a minha relação de ódio com ele é tão grande que às vezes chega até a esquecer a relação de amor. Pra quem não sabe, esse jogo foi vendido por R$250. Eu não pagaria R$250, mas nem a pau de jeito nenhum, de maneira alguma nesse jogo. Mas a minha sorte foi que o meu irmão tava com mais vontade de jogar do que eu, então ele acabou comprando. Bom, pra quem ainda não pegou o jogo, eu vou fazer um pequeno unbox aqui. Essa é a capa dele, essa é a parte de trás. Aí você abre, vem o jogo, normal, né? Vem um pedaço de papel que não fala nada. Poderia vir alguma coisa sobre os personagens, vir os combos, os fatalities, mas não vem. E tem essa pequena carta aqui, que pra quem não comprou o jogo, é uma declaração de amor que eles têm pra gente. Eu vou ler aqui pra vocês, só um minutinho. Eu chego até a ficar emocionado, cai até uma lágrima nos meus olhos. Querido consumidor imbecil, sabe esses R$250 que você acabou de gastar? O que é equivalente a mais ou menos um terço de um salário mínimo? Então, a gente não te deu o jogo completo. O jogo tá faltando um monte de coisa, como personagens, roupas. Se você quiser comprar eles também, você vai ter que desembolsar mais R$50. Isso sem contar, se você quiser as outras coisas, como Fatality Fácil, pular luta ou comprar todas as coisas da cripta. Mas não se preocupe, daqui a um ano a gente lança o jogo de novo com o nome de Mortal Kombat 10 Ultra Super Hyper Super Ultra Marvelous Edition. Capcom 3 Super Ultra Dead Rising 3 Arcade Remix Hyper Edition EX Plus Alpha. E vai fazer você comprar o jogo de novo. E a gente coloca uma ou duas coisas a mais, só pra você não se sentir tão babaca quanto você se sentiu pagando R$250 por um jogo completo. Com amor, Netherrealm e Warner Bros. Isso sem contar a dublagem escrotíssima da Peach. O que pra mim também não faz diferença, porque eu coloquei o jogo em inglês e já era. Mas é isso. O jogo custa aí pelo menos R$300 pra você jogar ele completo. Acho que eu vou jogar um pouquinho pra relaxar. Ah, puta que p***. Tirou 43% da minha vida com um combo.